Tocar. Salve, rapaziada, apaixonadas por miniaturas e carros. Eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. Meus queridos, é isso mesmo que vocês viram no título. Desde já, muito obrigado por todos os likes, por todos os comentários e por compartilhar esse vídeo. E galera, antes que eu me esqueça, se você puder compartilhar esse vídeo aí, que nós vamos estar falando sobre esse assunto, que é muito importante, né? Eu creio que em todos os sentidos. E se ele ficar muito longo, eu posso até fazer outro. Senão eu vou procurar emendar tudo num vídeo só, tá, galera? Vou tentar ser breve, mas é muito importante que eu vou falar. Galera, é isso aí. Infelizmente, eu tava fazendo um clipe para vocês de despedida da minha Export, que eu comprei um carro novo. E logo, logo vocês vão estar sabendo qual carro que é. Um carro zero, top, do ano aí, né? Lançamento, né? Um novo modelo, é o que eu posso adiantar. E eu tô muito feliz porque é um carro que eu tenho já, sabe? É muito tempo de olho nele. Faz acho que uns 4 anos por aí. Mas não tinha condições de comprar, não tinha nem como, né? É um carro caro, né, galera? Mas Deus me deu a oportunidade esse ano e eu falei, meu, vou agarrar. Vou agarrar porque as coisas estão cada vez aumentando mais, ficando mais cara. Se eu não comprar agora que eu tenho a oportunidade, talvez eu não compre mais. Mas isso vai ficar para um outro vídeo quando eu mostrar, revelar esse carro para vocês. Agora vamos falar sobre esse assunto. Então, tava fazendo um clipe e bati o carro aqui na garagem do prédio onde eu moro, numa coluna, galera. Vou mostrar para vocês o carro daqui a pouco como ficou, né? Mas, galera, de primeiro momento, é muito importante, tá? Não pule esse vídeo não, porque é uma lição de vida, tanto tá sendo para mim, como eu creio que vai ensinar algo para vocês também. Não é só em relação a mostrar sobre peças de carro, quanto tempo demora, o que que vai acontecer daqui para frente, até a finalização da minha export ficar pronta, zerada de novo. Bom, vamos lá. Quando eu bati esse carro, já faz desse vídeo que eu tô gravando, já faz uns 3 dias, né? E eu entrei em negociação, né, do carro. Fui fazer um vídeo de despedida no sábado. Tô gravando esse vídeo hoje na terça. E acabei, na hora de dar ré, manobrar o carro ali, não vi a coluna e bati na coluna. Galera, na hora eu fiquei, né, claro, você fica chateado, nervoso, triste, fala, meu Deus, por que que aconteceu isso comigo, né? Justo agora que eu tô, podia ter acontecido ano passado, daqui 2 meses, mas justo agora que eu tô em negociação com um carro, mostrei meu carro tudo, os caras pagaram preço de tabela na minha export, falei, olha, isso é um milagre de Deus, né? Saiu praticamente preço de tabela. E eu falo, poxa, agora acontece um negócio desse? Como é que vai ser agora daqui pra frente? Já vou adiantando que, graças a Deus, até esse momento do vídeo tá dando tudo certo, tá correndo tudo bem, galera. Mas, então, eu fiquei, sabe? Mas sabe aquele ditado que há males que vêm para o bem? É mais ou menos isso aí, galera. Na hora eu não entendi, né? Até conversei com Deus, com o Papai do Céu, falei, Deus, eu não entendo por que aconteceu isso, mas está nas suas mãos, né? Eu creio que nada sai do seu controle. E aí no domingo que eu fui fazer, esperei esfriar a bola, né, ficar mais calmo, porque a gente fica nervoso na hora, fica muito chateado, aí eu esperei abaixar a bola, domingão à noite liguei pro seguro. Ó, parabéns pessoal do seguro, eu não tô ganhando nada com isso, mas vou falar, galera, Azul Seguros é top, viu? Liguei no domingo pra abrir o sinistro, né, a colisão, domingo à noite, tirei as fotos, tudo que eles pediram lá, enviei, domingo de manhã já me retornaram, já falaram que marcaram a vistoria para 2 dias, aí já a empresa que eu vou fazer o carro, né, que é a Argos, né, aqui de Guarulhos, oficina, já me retornou na segunda-feira de manhã, acho que a seguradora já comunicou ele, já me retornaram, já marcaram a vistoria no mesmo dia, já fui lá fazer a vistoria, e agora até o momento desse vídeo, que hoje é terça, né,
Eu estou aguardando a aprovação do seguro e aí vamos ver quanto tempo que vai demorar para chegar as peças desse carro, né? Então, galera, e agora, hoje, terça-feira de manhã, Deus colocou no meu coração para fazer um vídeo a respeito disso. Eu falei, poxa, é um vídeo que vai ajudar as pessoas, né? Tudo bem, né? Teve uma tristeza, um acidente em relação ao meu carro. Mas olha como há males que vêm para o bem, né? Olha como esse ditado aí casa muito com essa situação. Eu estou fazendo um vídeo, as pessoas vão estar assim tendo informação, né? Como que está a situação da Ford agora em relação a peças, né? E galera, o recado que eu vou deixar aqui antes de mostrar o carro para vocês é: meu, por mais que seja complicado as coisas, por mais que aconteça coisas nas nossas vidas que nos deixe triste, né? Que a gente não entende o porquê. Eu tô correndo, tá, galera? Então eu vou falar errado mesmo. Vocês veem, tudo tem um propósito. Então a gente tem que ter calma, ter paciência, entregar na mão de Deus. Falar, Deus, eu não sei por que aconteceu essa situação. Nem sei se eu vou saber mais lá pra frente. No caso aqui, eu tô sabendo o porquê, né? Mas coloca na mão de Deus, galera, sabe? Não sei o que acontece na sua vida, quais os seus problemas, mas tudo tem um propósito, um crescimento, algo a ensinar. E eu acho que Deus permitiu tudo isso, né? Porque, claro, ninguém quer bater o carro, ninguém faz nada de propósito. E eu fiquei indignado, falei, gente, como que eu não vi essa coluna? Né? Eu engatei o carro tem sensor, tem câmera de ré, mas como eu engatei, já fui dar ré, acho que não deu tempo de o sensor me avisar. Estava próximo já da coluna e eu não vi. Bateu. Bateu. Não fez muito estrago. Graças a Deus, né? Não quebrou vidro, lanterna, não atingiu para-choque. Só foi mesmo onde está o estepe, né? Que fica mais para fora. Pegou ali por causa que pegou no estepe. A lataria hoje em dia dos carros são super moles, né? Frágil. Afundou um pouco. E aí vai ter que trocar toda a tampa ali do porta-malas, né? Aí por isso que eu acionei o seguro, porque se você for fazer isso particular, galera, no mínimo aí para trocar tampa, pintura, mão de obra, eu acho que ia gastar uns 5 mil, né? E aí você paguei a franquia, ficou no máximo aí R$ 2.000, então valeu muito a pena fazer pelo seguro, né? Estar fazendo pelo seguro. E eu acho que é isso aí, galera, tudo tem um propósito na vida e algo trágico, eu tô ajudando pessoas, né? Eu tô ensinando aí. Tô mostrando, às vezes as pessoas têm um Ford e eles vão saber agora, nesse momento, como que tá a situação em relação a peças, enfim, prazo, se demora muito, se não demora. Apesar que eu acho que vai de região para região, né? Até o momento, eu vou estar gravando esse vídeo em etapas, eu não sei quanto tempo vai demorar, mas eu espero que no máximo uma semana, né? Era para mim já tá pegando meu carro novo. Eu estaria pegando na quinta-feira, agora, hoje é terça que estou gravando esse vídeo. Acho que hoje é dia 8, eu não sei que dia que é hoje, que eu nem olhei, galera. Mas eu acho que é 7 ou 8 hoje, acho que é 8. Eu não olhei a data hoje. Mas Deus sabe de todas as coisas, né? Às vezes é algum livramento também, de alguma outra coisa, né? E precisou desse tempo. Mas tudo prospera para o bem, galera, daqueles, né, que tem temor, ama e busca a Deus. Então, se acontecer algo de ruim na sua vida, tente se acalmar, né? Pelo menos dá um tempo, no outro dia você pensa, reflete, porque tudo acontece, mas tudo tem um propósito. Eu creio que Deus permitiu isso acontecer comigo para mim estar agora esse momento ajudando vocês, né? As pessoas que têm um carro da Ford. E logo depois eu vou estar mostrando o vídeo que eu fiz, de despedida, ficou bem legal pra caramba do carro. E é isso aí, galera. Vamos lá na garagem, vou mostrar pra vocês. Se ficar muito longo esse vídeo, depois eu faço em duas etapas, tá? Vamos lá ver, vou mostrar pra vocês como ficou o carro. Galera, acompanhe! Aí, galera. Esse aqui é o resultado de ter batido na coluna, ó. Mas graças a Deus não foi nada de grave, ó. Para-choque inteiro, não pegou para-choque. Não pegou a lanterna. Não pegou o vidro, que é importante, né, ó, ficar original. Na verdade, onde foi a batida foi aqui, né, ó.
pegou aqui e por causa acabou empurrando e amassou a tampa. E aí por causa disso que vai ter que trocar essa tampa aqui, ó. Só por causa desse amassado. Não é muito fundo, mas infelizmente por causa do suporte do step tudo vai ter que voltar. Mas não afetou nada, galera, ó. Tudo inteiro. Ó, tudo em ordem. Aqui é um pedaço do proteção de capa do step. Felizmente, né, galera? O que aconteceu? Ó, não sei como que tá pelo vídeo. Ó. Não é algo. Felizmente, vai ter que trocar a tampa por causa desse amassado. Não dá para voltar nem com martelinho de ouro nem nada. Apesar que mesmo que desse para voltar, teria que fazer alguns retoques, né? Deixa eu colocar a luz aqui, ó. Porque aqui, ó, vincou a pintura, então teria que retocar isso aqui. E aqui também, ó. Bem aqui, ó. Só por causa disso que teria que retoque, né? Mas mesmo que o martelinho de ouro voltasse, não ia adiantar. Porque por causa do suporte, né? É um ferro bem duro. Vai ter que trocar tudo aí, porque não tem acesso por dentro. Então, uma batidinha dessa boba, né? Que daria aí para um martelinho de ouro resolver. E um retoque aí ficaria no máximo uns R$ 1.000 para arrumar isso aí. Vai ter que trocar a tampa inteira. Aí só uma tampa dessa tá na faixa aí, mais ou menos de R$ 3.000. E fora pintura, tudo, né? Não sei se vai polir também. Então ficaria aí de no mínimo de 4,5 a 5 mil para restaurar esse carro. Então compensa muito mais assinar o seguro, né? Pagar a franquia para resolver isso aí. É isso aí, pessoal. Show. Vocês vão estar acompanhando aí e vamos ver como vai ficar essa situação toda, o tempo que vai demorar para chegar a peça. Vocês vão acompanhando aí. Qualquer coisa, a gente continua com esse vídeo, senão fica para o próximo, se ficar muito longo. Vai acompanhando aí. Fui! Thank you.